Nas montanhas depois dos pilares, os cataclismos de Nosgoth expuseram um crime antigo. Agora, imbuído da alma de Zephon, você pode avançar onde seu caminho antes estava impedido.
como um cadáver em uma cova rasa, a decomposição sobe à superfície. Além desses pilares, a vítima desonrada grita silenciosamente seu ultraje. O túmulo ancestral dos Serafãs, antes selado, agora devastado pelos motins de Nosgoth, com seus mistérios expostos. Na época de Vorador, séculos antes de Cain ter sido feito, os Serafãs, sacerdotes guerreiros, combateram uma guerra sem trégua contra as tribos de vampiros de Nosgoth. Encorajados pela justiça, cometeram inomináveis e indiscriminados atos de violência, massacrando principiantes e anciãos, dizimando linhagens inteiras em décadas. Agora os restos deles estão aqui, assassinos sacralizados. Tome cuidado, Raziel. Uma história esquecida está por vir. Conheça-se, pois pode destruí-lo. Assim que retirei a pedra, uma corrente de ar sepulcral escapou da câmara interior. Não estava preparado para o que estava além desse limiar.
dessas criptas, túmulos abandonados de santos serafãs, com os nomes dos meus irmãos e o meu. A ironia do ato blasfemo de Cain caiu sobre mim com a força esmagadora da revelação. Não eram as minhas mãos tão sangrentas quanto estas? Pior, derramei o sangue dos meus irmãos, os próprios camaradas cujos túmulos jazem em ruínas diante de mim. Sim, Raziel, você foi um serafã, nascido da mesma força que destruiu tudo, menos a sua raça. Antes do nascimento do Império, vocês eram os escolhidos. Cain, o autoproclamado monarca solitário de Nosgoth, atacou estes túmulos e os tirou dessas criptas, bafejando seu dom vampiresco em seus corpos decompostos. Ele os ressuscitou como seus filhos preferidos. Não passará! Quanta lealdade! A quem o faz guardar este posto avançado como um cão acorrentado? Está prosperando com os restos que ele lhe joga? Seus insultos não reduzirão a agonia da sua destruição! Cain me matou uma vez. Olhe o resultado. Não tenho nada a temer de você. Essa relíquia foi infundida com o poder de comprimir e manipular o espaço. Sendo sua arma simbiótica, a Soulraver também evoluiu. Você pode focalizar e projetar um campo de energia cinética para atingir objetivos que, de outro modo, estariam além de seu alcance.